vai acontecer no dia 12 de fevereiro de 2024. Enquanto muitas pessoas estarão curtindo o feriado prolongado de carnaval, vai acontecer com você e você precisa estar preparada. Por favor, não saia dessa revelação, para que você não seja pega despercebida pelo que vai acontecer. Eu tô todo arrepiado sentindo uma unção de Deus para falar contigo nesse dia 9 de fevereiro. Hoje é 9 de fevereiro, um sábado, e enquanto a população se prepara para um feriado prolongado, Deus está te dizendo: se prepara, porque no dia 12 de fevereiro vai acontecer alguma coisa. Que ele manda rabachaia. Escuta o que o teu Deus, na boca desse humilde profeta, está te falando. Com muita fé no seu coração, já coloca o teu nome nos comentários. O profeta está orando por você. O profeta sempre está anotando, está olhando os comentários, orando pelas ovelhas e declarando a bênção de Deus. No maisinho, me segue, no coraçãozinho, fortalece. Dia 12 de fevereiro de 2024. Escuta isso. Dia 12 de fevereiro de 2024, mais conhecido como segunda-feira, você vai receber uma visita, Lemandarabachombria. E essa visita, ela não está programada na tua agenda. Essa visita não vai ser uma visita que você vai estar esperando, não vai ter nada organizado. Mas essa visita chega, e chega para abençoar você. Eu vou te falar algo de Deus aqui. No dia 12 de fevereiro, você vai receber a visita do anjo do Senhor na tua casa. E não deixa a incredulidade roubar a tua bênção, não. Porque você está precisando de um milagre espiritual. Você está precisando de um milagre na atmosfera sobrenatural. Esse milagre o homem da terra não pode te dar. Esse milagre não tem ninguém aqui embaixo que consegue fazer por você, mas o Todo-Poderoso vai realizar. Só que Deus manda eu te dizer, escuta isso pelo amor de Deus. Deus manda eu te dizer que há uma alegria tão grande preparada para o teu coração. Há um recomeço tão grande preparado para o teu coração, que você vai desfrutar de algo incrível. No dia 12, uma alegria contagiante, uma energia positiva, uma unção profética, uma bênção do Todo-Poderoso vai chegar para você. E você vai desfrutar de algo incrível, de algo palpável, de algo plausível. O anjo do Senhor, ele vai ao teu encontro levando assim uma unção profética e espiritual. Eu vejo o Senhor rejuvenescendo, pegando você pela mão, te enchendo de ânimo novamente, porque é o que Deus fará na tua vida. Você precisa estar revestida espiritualmente, preparada, porque vai repercutir o teu milagre. Você será exemplo de superação por muita gente, diz o Senhor. Toma posse.